Se você está procurando jogos digitais de Xbox One com confiança, sem risco de banimento, então é só visitar a CXB Games, tá galera? A loja tem preços incríveis, além de venda garantida. Corre lá no link da descrição para você ficar por dentro de tudo. Para você que tá ligado, aqui quem fala é o Spirlandelli e galera, é o seguinte, quando se trata de jogos que envolvem mistérios, né, assassinatos e coisas do tipo, a gente sempre fica em dúvida de qual que é o melhor, né mano? Eu sinceramente curto demais esse gênero e inclusive fiz até série de muitos jogos assim no canal, caso você não saiba. Aquela sensação da gente investigar algo, né, e tentar rastrear pistas de um suposto criminoso é muito da hora, mano. Então por isso, eu trago pra vocês hoje os 6 melhores jogos de investigação criminal no mundo dos games. Jogos com narrativas absurdamente fantásticas e, em muitas vezes, gráficos surpreendentes. Vem comigo, porque o vídeo só começou. Hey, Tommy! But you abuse my trust. Our business has rules. We do not allow mad dogs to run wild in our... De início a gente começa falando do recém-lançado Mafia, né, que por sua vez agora traz uma edição definitiva totalmente refeita do zero. Lançado em setembro desse ano, aqui a gente controla Tommy Angelo, um motorista de táxi, né, que foi praticamente lançado no mundo do crime organizado. Tommy, em muitas vezes, é praticamente um homem prudente, mas anda desconfortável por se envolver com a família Salieri. Uma família que busca recompensas perigosas, mas valiosas demais para serem ignoradas. Mafia Definitive Edition é fantástico e se passa no ano de 1930. I'm looking over your shoulder, you're doing. You, Tommy, you could run this town someday. Tom, don't do nothing you don't want to be remembered for, you hear me? Probably too late for that. No! Eu sei que muita gente vai achar esse jogo aqui meio bosta, tá galera? Mas sinceramente, The Thinking City tem um conteúdo que vai muito além do que a gente conhece, tá? Eu trouxe a série completa desse jogo aqui no canal e honestamente, mano, a única coisa que me desagradou no game foi a movimentação e combate do personagem. Ao contrário da narrativa e da ambientação que, na minha opinião, foram sensacionais. Controlando o investigador Charles Reed, na década de 1920, somos enviados para uma cidade misteriosa submersa chamada Oakmont, no leste dos Estados Unidos. Aqui, a nossa tarefa é descobrir diversos fatores que mudam com frequência o comportamento de várias pessoas, onde, em muitas vezes, envolvem até assassinatos macabros. Com um vasto mundo aberto para a gente explorar, a empresa disse que desde que o jogo foi lançado, o combate melhorou bastante atualmente. Isso então fortalece ainda mais a minha recomendação de um dos jogos de investigação mais interessantes que eu joguei nessa geração. Sendo um desdobramento da famosa série Yakuza, Judgment nos coloca na pele de Takayuki, um ex-advogado, né, que após a sua absolvição de um assassinato brutal, acaba ali montando sua própria agência de detetives para perseguir acontecimentos problemáticos na cidade. Apesar do jogo ser amplamente semelhante à série Yakuza em muitos aspectos, especialmente no combate, né mano, ele abrange uma boa gama de novas mecânicas que provavelmente tornam ele muito mais assim, digamos, metódico e investigativo. Durante a história, galera, a gente vai se encontrar falando com muitas testemunhas e suspeitos, usar várias opções de diálogos, né, para descobrir o que, que eles sabem e o que eles não sabem, além de pesquisas forenses, rastreios de suspeitos e até uso de evidências para provar a culpabilidade de um crime. Hold on, let me get a picture. Considerado um thriller psicológico cinematográfico, Heavy Rain é mais um entre os melhores jogos da minha vida quando se trata de investigação criminal.
Desenvolvido pela Quantic Dream, o jogo se concentra em quatro personagens diferentes. Ethan Marter sendo o pai e protagonista do jogo, Scott Shelby, um detetive particular, Norman Jaden, um agente do FBI, e Madison Page, uma fotojornalista. Eles são personagens muito diferentes e não se conhecem no início do jogo, mas estão todos ali conectados ao serial killer Origami. Heavy Rain é um tipo de jogo com uma atmosfera pesada e dramática ao mesmo tempo, que te coloca na experiência de um pai com a vida quebrada entre uma família com a estrutura totalmente perdida. Um serial killer tá solto matando diversas pessoas, onde por sinal são crianças, e cabe a você controlar mais de um personagem e investigar todo esse ocorrido. E pode acreditar, galera, o que eu chorei jogando esse jogo aqui não tá escrito, tá, mano? Que obra de arte, meus amigos. Isso aqui vale cada minuto jogado. Apesar de ter sido lançado há um bom tempo já, galera, Eleanor continua sendo uma referência impecável no mundo da investigação criminal nos games, hein? Esse mundo aberto jogado em terceira pessoa nos coloca na pele de Cole Phelps, né, um detetive que é lançado de cabeça em uma cidade que se afoga no seu próprio sucesso. A corrupção aqui cresce de forma gritante, os tráficos de drogas estão explodindo e as taxas de homicídio têm crescido de forma incontrolável. Então cabe a você lutar para fazer o que é certo e tentar colocar ordem em tudo isso. Em meio a diversas investigações, o jogador precisa correr atrás de uma série de ataques incendiários, conspirações extorsivas e assassinatos brutais, lutando contra o submundo de Los Angeles. Eleanor é um thriller criminal violento que combina ali, né, a ação de tirar o fôlego com uma experiência interativa incomparável. Enfim, mano, esse jogo aqui é sensacional. Female dumped the end of Hill Street. Hard evidence. Come on, we have a clue. A motive? What's in it for you, Cole? More glory? And best of all, a confession. Pra fechar essa lista com chave de ouro, temos Sherlock Holmes Crimes and Punishments, publicado pela Focus Home, o jogo se passa em Londres e seus subúrbios do século XIX. Aqui, o game se concentra em encontrar o suspeito certo e te dá a liberdade, né, de escolher em absolvê-lo ou condená-lo. Jogando em terceira pessoa, esse jogo aqui é o primeiro da série a usar o motor gráfico Unreal Engine 3, tá, galera? A maior parte do jogo envolve em explorar cenas de crime e examinar pistas. Quando descobertas, essas pistas são ali adicionadas a um tabuleiro de deduções. Uma mecânica de jogo que envolve a ligação de peças de informações que vão aparecendo para você ali como neurônios. Assim que essas deduções forem conectadas, o jogador vai ter uma árvore completa de deduções a serem feitas. Sem dúvidas, esse aqui, mano, é um dos jogos de investigação mais fantásticos dos últimos anos, e só para se ter uma ideia, o jogo pode ter de 6 a 10 finais diferentes para cada caso que você vai resolver. I observed your hands. They told me that you work with the Earth. Stand aside, Watson. This might be dangerous. Explain yourself this instant. Now I begin to understand that young man's story. We have the proof that Nelligan's papers were indeed here. This man who was impaled... Enfim, galera, o mundo da investigação criminal nos games é mais da hora do que vocês imaginam, hein, mano? E fica tranquilo que tem vários outros jogos insanos que você também pode aproveitar pra jogar, tá? Como Detroit Become Human, The Wolf Among Us, The Shapeshifting Detective, The Vanishing of Ethan Carter, Deathmark, Disco Elysium e vários outros, tá, pessoal? Se você já jogou algum deles aqui, né, e achou da hora, ou até mesmo tá a fim de conhecer um novo, deixa aí nos comentários para compartilhar com a gente, tá? Lembrando que essa lista aqui, ela pode se atualizar frequentemente, tá, galera? Afinal de contas, a gente sabe, né, mano, é aquilo, tá chegando uma nova geração, tá chegando novos jogos, então fiquem ligados no canal, tá? Se vocês gostaram do vídeo, o like de vocês é, ó, de extrema importância pro canal crescer e ser mais recomendado, tá, galera? Já senta o tapão aí no like, então, para dar aquela fortalecida. E se você ainda não é inscrito, já se inscreve também. E se você ativar o sininho de notificações, o YouTube sempre vai te lembrar quando eu fizer um vídeo novo. Eu vou ficando por aqui.
Um grande abraço e tudo de bom sempre.